Oi gente, tudo bem? Estamos em um restaurante japonês e do lado externo do restaurante tem esses peixes lindos. É como? Carpa que fala. Olha só, vou chegar mais próximo. São lindos, né? A natureza é linda. Deixa eu ver se tem do outro lado outros peixes para mostrar. Não, aqui não tem. É só do outro lado. Bem vermelhinha. Aqui, ó. Uma boa tarde a todos. Uma linda vida. Amém.